Argentina, Galícia. Perfeito mesmo. A Ilha do Campeche. Buena Ilha do Campeche. Show. Vale muito a pena. Vamos voltar para a ilha. Balada, de festa, de tudo. Gente boa. Viajar com gente legal é outro. Vamos começar a trilha aí, ó. Tá, lugares bonitos, uma visão maravilhosa. A gente pensa aqui que não caminhei aqui. É, andando nessa trilha aqui no parque arqueológico aqui. Vale a pena vir conferir. É isso aí, galera. Olha lá o farol. Florianópolis, Santa Catarina. Esse. Florianópolis, Santa Catarina. Ribeirão da Ilha. Praia dos Naufragados. Peguei ver meu pé aqui. Olha lá, meu pé. Rosário, as cidades mais bonitas do mundo. As mais bonitas, concordo. Aqui, ó. Curioso mesmo, vale a pena vir conhecer aqui. Balneário de Camboriú, trecho aqui em volta do Costão aqui, ó. Que lindo aqui, ó. Lagoinha do Leste. Já não caminhar nas duas horas. Catarina, muito lindo esse lugar. Muito lindo mesmo, olha. Bom dia a todos, já desejando feliz ano novo a todos. Lagoinha do Leste, galera, banho de mar agora aí, depois da trilha de 2 horas. Lagoinha do Leste, chegamos! Linda, galera. Põe o carro lá enquanto... A gente aqui, galera. Na magia do Natal de Blumenau. Salve pra Limeira, fala. Salve, aê, Limeira! Salve, Limeira! Essa é a Blumenau Sul e depois para as dunas do Siriu. Perfeito mesmo. Agora estamos indo para a Praia de Armação. E é isso aí, vale a pena vir conferir aqui. O sul da ilha de Floripa, Ilha da Magia. É nóis aqui, galera. Em Florianópolis, Santa Catarina. Olha que lugar bonito. Lagoinha do Leste, chegamos! Muito show de bola. O mar azulzinho aqui, ó. Tempo colaborando. Perfeito mesmo. Vale a pena. São melhores. I've been watching you a la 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 long a la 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 long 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 come on a la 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 long a la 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 long.